Beleza, beleza, galera. Aqui quem tá falando é Rodrigo Marcelino, Pelego Box Projetos 3D. A gente fala aqui da cidade de Agronômica, Santa Catarina, região sul aqui do nosso Brasil. Vamos lá então para mais uma solução acústica, mais um problema resolvido, ou seja, mais um projetinho Pelego Box feito aí do zero, galera. Dessa vez é para o nosso amigo João, que é lá do estado de São Paulo. Opa, desculpa, estado do Rio de Janeiro. Perdão aí, tá? Então, quero agradecer a todos os cariocas aí que compram, né, com a gente, todos os clientes que a gente tem aí no estado do Rio de Janeiro, tá ok? E também quero agradecer a todos os clientes que a gente tem aí no nosso Brasilzão afora. A gente tem clientes em todos os estados brasileiros, galera, inclusive fora do país. Hoje a gente já tem clientes aí na Suíça, na Espanha, no Uruguai, nos Estados Unidos e também na Colômbia. Então, gratidão aí a todos. Beleza? Esse projeto é o número 900. Então, por esse motivo, a gente trocou a capa aí dos nossos vídeos do YouTube, né? A cada 100 projetos eu troco a capinha aí do vídeo. E quando chegar no projeto 1000, eu quero ver se eu troco o layout do vídeo também, tá? Não é de certeza, né? E a gente está quase completando 2 anos, galera. Falta apenas um dia. É amanhã. Amanhã a gente completa um ano aqui. Ah, desculpa, 2 anos aqui no YouTube, né? Embora a gente tenha mais de 23, quase 24 anos aí de experiência, são mais de 3.380 projetos que a gente já fez, se eu não estou enganado. Vamos olhar aqui. Propriedades. 3.393 projetos que a gente já fez aí utilizando o software BestBox 6 Pro, tá ok? Só lembrando que eu já fui vendedor, já fui instalador, já fui promotor de vendas, já tive uma fábrica de caixas acústicas, já tive loja de som automotivo, já tive som profissional e já fui funcionário aí de uma banda. Então, eu tenho um know-how aí para ajudar pessoas, tá, galera? Não sou melhor que ninguém, simplesmente eu uso, coloco em prática tudo que eu aprendi, né? Tudo que eu errei e paguei caro para aprender. Então, por isso que eu estou aqui para ajudar pessoas. Se o projeto não for para ficar bom, galera, eu mesmo não faço, eu devolvo o dinheiro, tá? Ou eu vou avisar antes para o meu cliente: ah, tu quer continuar? Tu tem certeza absoluta que tu quer continuar? E aí o cliente sempre tem a escolha de desistir, trocar de alto-falante, enfim. Eu nunca forço ninguém a fazer uma coisa se não for para ficar bom, beleza? Então vamos lá, o nosso amigo João montou um projetinho aqui bem bacana. Quem quiser comprar esse projeto pronto, galera, eu vou vender ele também, tá? Vai ser o mesmo preço aí que o João pagou. O número do projeto aqui do vídeo, né, é o 900, tá? Então vamos começar aí os periféricos que ele vai utilizar. Começando pela matéria-prima aqui, que vai ser 15 milímetros, tá? Então, quero comprar esse projeto para montar um monitor. Primeira coisa, medidas livres. Segunda coisa, a madeira aqui tem que ser 15 milímetros, tá? E aí os periféricos tem que ser os mesmos, né? Senão não faz sentido, às vezes não vai dar certo, não vai caber. Então, por isso que eu vou explicar bem devagarinho aí. Aqui vai uma alça plástica, até que dá para trocar aí, colocar outra, né? Beleza. Vai uma corneta oval, que é uma LC. Deixa eu abrir aqui para vocês. É uma corneta LC05, tá? Esse modelo aqui, ó, da Permac, LC05, tá? O driver é um D220 Ti, beleza? O amplificador que vai ali atrás, embutido, é da Next Pro, o M300 Cross, tá, galera? Então, esse amplificador aqui de 300 RMS, olha, vai embutidinho ali atrás. Ele é bem compacto, tá? Bem compacto mesmo. Beleza? E o alto-falante que ele vai utilizar é esse aqui, da Taramps, o 8MB400S, tá? É um alto-falante aí. Ó, aqui diz que ele desce até 60, tá, galera? Mas é bem difícil chegar em 60, tá? Então, a gente fez aí uma resposta gráfica bem interessante. Ficou com um pouquinho de pico, não teve o que fazer, né? Por causa dos 300 watts, aí a gente teve que abrir um pouquinho mais o duto, tá? Mas é um alto-falante bem legal, bem flexível. Acho que vai atender bastante o nosso amigo João, tá? O alto-falante é 200, tá, galera? Então eu sempre recomendo aplicar esse aqui, tá? Ah, mas o cara lá do YouTube falou no seu. Esquece, galera. Se não fosse para trabalhar com esse aqui, ó, vocês podem abrir os manual aí da Selenium, algumas fábricas mais antigas aí. O pessoal recomendava a potência RMS, hoje o pessoal não recomenda mais. Tá, então eles preparam o alto-falante às vezes para segurar um pouquinho mais ou o dobro, porque já sabe que a cultura do brasileiro é colocar mais. Só que o gráfico lá ele me fala, ó, vai dar ruim. Tá, então
Aqui, João, ó, se caso bater final do curso, fizer POC, POC, tem que segurar a potência, tem que baixar um pouquinho. Por quê? Porque se eu abrir o duto, vira uma caixa pancadão, então não quer, tu quer uma caixa resposta mais plana possível, né? Então com 300 eu fiz o que eu pude. Aí o resto vai ter que segurar aí no volume, na regulagem, tá? Não tem o que fazer. Mas vai ficar muito bom, e tenho certeza que tu vai gostar, tá? Beleza? Então, corneta, o driver já foi, a alça é uma alça plástica, né? Aqui embaixo vai um copinho de plástico também. Aqui atrás vai o Next Pro aqui M300. E o alto-falante, o Tarams 8MB400S. Tá ok? Então, beleza. Da onde é que veio essa caixa, galera? Que eu sempre digo lá no nosso WhatsApp, né? O pessoal, às vezes, eu pergunto pra eles: me manda uma foto. Olha como é fácil. O nosso amigo João mandou uma foto, ó. Tá? Então ele tinha aqui da FZ, né? Ele tinha uma ideia, ó. É uma caixa que ela é uma fly, tá? Fly significa que ela é pendurada. Então ela é retorno de palco, monitor de palco, e ela é uma fly, tá? Ele não vai usar como fly, ele vai usar como line, assim, e vai usar assim como monitor de palco, tá? Então a ideia veio daqui. A única coisa que a gente modificou foi isso aqui, ó. Ele não queria baluado, ele queria reto. Tá, então para vocês verem como fica fácil quando vocês mandam. Aí a alça ele não quis aqui, ele queria em cima. É nota 10 para ele aí, porque fez bem mais sentido botar a alça em cima, tá? Então assim, ó, sempre que vocês querem um orçamento, me dá uma luz, me dá uma ideia, me tenta chegar na caixa mais próxima aí que vocês têm, na mente, né? Que daí fica fácil de eu fazer o orçamento, fica rápido, né? Então aqui ele só mandou a foto, eu abri, já passei o orçamento, ele fechou. Depois que ele fechou, ele respondeu o questionário e aí o resto foi comigo, tá? Essa caixa é uma caixinha bem compacta, galera, então teve que tomar muito cuidado, tá? Quanto menor a caixa, pior é pra gente fazer o trabalho, porque é coisa de milímetros, centímetros e uma coisa pode pegar na outra, o equipamento pode bater no outro, tem duto, tem um monte de coisa aí, vocês vão ver como é complicado, tá? Então essa aqui demorou bastante, por isso que tem um valor agregado em cima, tá? O pessoal às vezes, ah, eu acho caro. Tá, então tu dilui o valor do projeto aqui em quantidades de caixa que tu vai fazer. Por exemplo, se assim, ah, eu quero produzir 10 dessa aqui, 20 dessa aqui, com um projeto sai mixaria. Ah, mas eu quero fazer só uma só. Ainda assim vai sair mais barato do que comprar um monitor pronto, tá, galera? Então é irrisório aí o preço do projeto, na minha opinião, tá? Eu acho que vale cada centavo. Beleza? Então vamos lá. Aqui vai montar as duas caixas uma do lado da outra, tá? Então tu vai ver ela sendo montada aqui como monitor, e aqui do ladinho sendo montada na situação aí de line, tá? Então beleza, ó, aqui são as laterais, a lateralzinha, ó, são duas dessas, né? Tu vai cortar, vai fazer os riscos aqui, os desenhos, né? E depois, claro, tu vai de um lado cortar a alça e do outro tu vai cortar o copinho. O copinho tem uma medida só que eu botei lá, então é ali a referência para não pegar no ímã do alto-falante. A alça aqui é simples, tu só desvia da frente do falante e já era, tá? Beleza? Então tá aqui as marcações, ó. Traseira, caixinha do ativador, inferior B, inferior A, frente do falante, suporte da tela, tá? E aqui tem um recuozinho de 0,6 aqui em cima e aqui deu 0,5 mais ou menos, tá? Então meio centímetro para tu entender aí, meio centímetro para tu botar a tua tela dobrada e colocar aí uma fita EVA para fazer uma boa vedação. Então vamos lá, primeira pecinha que tu pode colocar, não precisa ser bem essa, né? Mas eu vou te dar uma ordem aqui para te ajudar. É a frente do falante. Então a frente do falante aqui tem a medida da corneta, né? Aqui tu respeita, aqui tu respeita. Beleza, aqui tem medidas, todas elas para ser respeitada. Tem a medida do duto, aqui tem uma distância para tu colocar o alto-falante, senão o ímã vai pegar no copinho, eu já vou mostrar, tá? Beleza? Então essa peça ela tem grau, né? Ela tem um pouquinho de inclinação, tem que tirar um pouquinho, tá? Ó, beleza, cola branca, mete os parafusos, vambora. Se quiser começar por uma outra, para esquadrejar a caixa, tranquilo, tá? Eu só tô começando assim para te dar uma luz. Beleza. Primeira então, segunda, aliás, é aqui a inferior A. Tu vai ver que tem aqui uma marcação. Deixa eu tirar esse risquinho aqui. Tu vai ver que tem essa falta aqui, né? Ah, mas tá faltando, o cara errou. Não. É que aqui vai ser fixada a tela, tá? Então é um recuo natural. Eu não precisei forçar, não precisei usar madeira. Eu só diminuí a frente e ficou aqui um espacinho para tu colocar a tela, fixar a tela, tá? Então na hora de tu fixar aqui, tu vai ver que tem pouco espaço para pegar o parafuso.
Tá? Então tu vai ver que tem 1 centímetro apenas aqui para tu acertar o parafuso. É tranquilo, tá? Se tu usar um parafuso mais fino ou usar pino, é de boa, tá? Então é questão de capricho na hora de montar essa caixa. É, usa cola branca, né? Mete os parafusos aí do lado aqui. Aqui, se conseguir parafusar também, beleza. Ó, tem 1 centímetro aqui que dá para parafusar bem de boa, tá? Ok, vamos seguir. A próxima é o duto. O duto, essa tua caixa, ela é trapezoidal, tá? Então ela é bem complexa por causa disso. Eu vou te mostrar o duto aqui, como é que ficou, para tu entender na hora de montar, para não ficar confuso. Tá vendo aqui o duto, ó? Ó, ele é um losango, né, que a gente fala, né? É um retângulo que a gente inclinou um pouquinho pro lado, tá? Então tu vai cortar ela retangular e vai tirar uma inclinação aqui dos dois lados. Beleza, tá vendo? Nessa pecinha aqui também. Tá? Então ela fica esquisita assim, é normal, tá? Por quê? Porque a caixa ela é trapezoidal. Vamos olhar de cima aqui, quer ver? Olha aqui, ó. Vamos olhar lá de cima. Tá vendo aqui, ó? Aqui e aqui, ela segue para trás retangular. Ah, trapezoidal. Tá? Ela é como se fosse uma caixa trapezoidal e os caras tiraram aqui uma fatia e aqui outra fatia. Tá? Aqui ficou o painel ativador e aqui ficou encostado no chão para dar o grauzinho ali pro retorno. Então tem que se ligar nisso aí, tá? Quanto mais detalhe a tua caixa tiver, mais difícil é de montar, mais difícil é para mim desenhar. Tudo se torna mais difícil. A caixa fica linda, fica, mas mais complexa, tá? Então, beleza. Agora tu pode colocar aí o painel, a caixinha do painel ativador. O que que é isso? Ela vai aqui por dentro. Vou tirar ela para tu ver. Ó, tá vendo ali que aliás, vai a parte inferior primeiro, tá? A parte inferior, ela é bem estranha aqui. Tu vai ver, ó. Meu, tem que tirar um monte, é isso aí. Tem que tomar muito cuidado lá na serra na hora de cortar, tá? E ajustar bem para ficar bem certinho. Daí tu vai fazer essa caixa aqui como tá aqui, tá? Igualzinho como tá aqui, tudo parafusadinho e vai levá-lo lá para dentro. Levou ali para dentro, sela, né, com cola e farelo. Entra aqui também, ó. Cola e farelo, já vai vedando a caixa toda aqui com colinha e farelo, tá? Aqui no duto, se quiser pode passar uma tupiazinha, né, uma fresa, deixar ele redondinho ali na entrada do ar. Deixa eu voltar aqui. Ó, aqui no duto, ó, por exemplo, dá para passar uma tupia aqui, né? Deixar redondinho, tá vendo? Vou fazer aqui, vai ficar esquisito, acho. Ó, vai ficar redondinho, tá vendo? Eu tentei fazer redondo esse duto, tá, galera? Eu não gosto de duto redondo porque é ruim de a gente ajustar. Mas nesse caso aqui eu tentei o redondo, mas não coube, tá? Então, por esse motivo, eu tive que ir para o retângulo, que o retângulo eu consigo fazer perfeito a área que eu quero e a profundidade que eu quero. Tá? Para mim é mais fácil de ajustar, só que é mais difícil de desenhar, né? Olha ali, tá vendo? Como é que ficou o duto? Show. Então, vamos seguir. Tá? Agora vem a de baixo, que eu não sei por que que pulou para a caixa do ativador. Tá? Então, vamos botar aqui a de baixo. Deixa eu ver aqui, cadê a inferior? Ó. Beleza. Acho que vai dar ruim aqui, vai bugar. Ó, inferior tá aqui, né? Ó, vai colocar ela aqui. Olhando ela de cima, tá aqui. Pode ver que ela é bem pontuda essa peça aqui, tá? Isso vai ser, não que vai ser complicado, mas tem que ser cuidadoso na hora de cortar, tá? Eu tentei de tudo, mas é que o cliente me deu as medidas e queria ela bem compacta. Então eu fiz o que eu pude, tá, galera? Então agora tem uma dor. Qual que é a dor? É ir lá cortar desse jeito aqui. Eu fiz caber tudo certinho. Mas o marceneiro aí vai ter trabalho, tá? Se a serra inclinar bem, beleza, senão vai ter que puxar na plaina daí, tá? Beleza, colocou de baixo, cola branca, parafuso, vem a caixinha do ativador, né? Como eu falei, tal. Leva sempre junto, tá, João? Leva lá a corneta, o driver, o alto-falante, leva a alça, leva esse caneco plástico, leva o ativador junto. Na hora de montar, tu vai testando, tá? Vai testando aí, porque a gente tá acreditando em números, né? Então chega lá na hora, tu testa, porque se quiser, ó, essa é a hora de botar o painel ativador aqui. Testa tudo bonitinho, se tiver que fazer algum ajuste, põe a corneta, o driver, põe o falante, põe o canequinho. Se tiver algum ajuste, tu consegue fazer ainda, tá? Então beleza, agora vem a superior, não tem segredo. Ela também é bem pontuda, tá? Eu vou tirar aqui para te ver. Ó, tu vai ver que ela tem aqui uma inclinação, ó, bem doída, né? Ah, se o cara tiver uma serra boa lá, show de bola. Então colocou aqui a traseira. Agora que eu vi que faltou uma pecinha, cara. Eu vou ter que te passar o PDF de novo, tá? Faltou essas duas pecinhas aqui, eu esqueci de desenhar, tá? Mas eu já te mando o PDF aí de novo. Então beleza.
Tem essas duas que são os acabamentinhos aqui traseiro. Então o painel vai entrar aqui, tá? Bem, vai ser bem, vai ficar bem pontudo isso aqui, tá? Então como é que tu vai fazer esse acabamento aqui? Eu não sei. Talvez até tirar fora aqui, tá? Descascar isso aqui fora, deixar fora, né? Ou passa uma tupia, deixa mais arredondadinho. Depois quebra esse canto aqui com a tupia também. Enfim, aqui tu vai ter que usar a imaginação aí para fazer uma coisa legal, tá? Eu não tinha o que fazer, cara, infelizmente, tá? Mas coube, tá vendo? Entrou ali, tá tudo certo, os espaços tá tudo ok, eu medi. Só vai ter que dar um bom acabamento aqui para não cortar a mão, né? Porque vai ficar isso aqui uma coisa bem pontiaguda aí, né? Bem perigosa de machucar a mão. Beleza? Então vamos seguir. Agora vem o suportinho da tela, que é esses aqui, né? Tu vai fazer lá dois e vai colocar aqui no lugar. Ok. Depois, tu bota aí a alça. Aqui a alça, depois bota aqui o copinho. Eu já vou mostrar que ele não pega no alto-falante. Agora vem o falante, a corneta e o driver. E aí vem a tela. E aí vem o painel ativador. Beleza? Então vamos tirar aqui para vocês verem. Vou tirar essa peça aqui. Tá vendo aí, ó? Vou tirar essa aqui também. Ó, vamos olhar tudo que eu tenho que fazer para dar certo, tá, galera? Olha só o driver. O driver tá descascando aqui no painel traseiro, tá? A alça, tem que tomar muito cuidado ela na hora de fixar aí. Eu chutei que tem 6,5, tá? Porque essa medida não veio para mim. Então tu tem que fazer esse ajuste. O falante tá aqui, ó. Não pegou no copinho, tá ok? Então, ó, o painel ativador tá entrando aqui na cepa, né? No talo. Tá? Então tudo isso a gente tem que tomar cuidado, galera. Por isso que tem um preço para fazer um projeto desse, tá? Beleza? Então voltamos ali e tá aqui a tua caixinha aí. Line vertical ou monitor de palco, retorno de palco, como a galera chama, né? Beleza? Então, galera, quem quiser comprar esse projeto pronto, aqui já tem um arranjo, né, pessoal? Muita gente vem atrás de mim, ah, que corneta eu uso, que alto-falante eu uso, que amplificador eu uso. Poxa, tem quase 1.000 vídeos aí no nosso canal. Então, em vez de vocês perguntar para mim, vamos assistir o vídeo e se quiser comprar o projeto pronto, fica bem mais fácil para vocês, fica bem mais fácil para mim. Ah, vou comprar pronto. Só seguir o que o cara usou. Usa aí o alto-falante que ele usou, a corneta que ele usou, o driver que ele usou, a alça plástica, usa o painel ativador, tá? Então fica fácil. Usa a madeira que ele usou e já era. Tu já tem um arranjo aqui pronto. Tá tudo prontinho. É só tu ir lá comprar as coisas e montar. Claro, compra o projeto também. Em menos de uma hora ele tá pronto, tá na tua mão. Desde que tu use as mesmas coisas, né? E não tem que mudar nada, tá? Se tiver que mudar alguma coisa, aí o prazo de entrega, galera, é de 1 a 7 dias, tá? Tudo isso a gente explica no nosso WhatsApp, no nosso site, né? Então, quem quiser comprar um projeto com a gente, aqui embaixo na descrição do vídeo tem o link aí pro nosso Instagram, pro nosso Facebook, pro nosso WhatsApp, pro nosso site, tá? E quem quiser me chamar no WhatsApp, tu vai levar 30 minutos para chegar no final, tá, galera? Por quê? Porque a gente vai te mandar aí áudios, vai mandar vídeo, vai mandar PDF, vai mandar um monte de coisa para vocês abrirem a mente, para vocês descobrirem o que que vocês estão buscando e ver que a gente não está aqui para tirar dúvidas, a gente está aqui para fazer o projeto depois que tu já sabe o que tu quer. Ó, esse cliente aqui foi perfeito, ele já sabia o que ele queria. Ele queria o projeto, ele já tinha tudo. Ele só queria que fizesse o projeto. Esse é o cliente que eu busco, tá, galera? Tem gente que vem atrás de mim achando que eu vou dizer qual é o melhor alto-falante, melhor caixa, melhor corneta, melhor amplificador. Eu não vou falar isso. Tem gente que pergunta qual é o MDF que tem que usar, se é 15, 18, 20. Isso é a escolha de vocês, galera, não é minha. Tá? Eu nunca vou dizer, ah, é fino, é grosso. Eu não tenho como dizer se é fino ou é grosso. É fino, sim, mas se o cara não consegue comprar lá um 15, um 18 milímetros, eu não posso fazer nada, né? Eu só tenho que. A única coisa que eu posso dizer é sobre o alto-falante, lá dentro do projeto, tá? Antes de vender, vocês não vão ver eu escutar eu falar sobre alto-falante. Ah, é bom, é ruim, dá certo, não dá. Caixa grande, caixa pequena. Não. Isso aí faz parte do projeto, é dentro do projeto. Beleza? Então, muito obrigado, meu amigo João. Um forte abraço e vamos aí para o próximo vídeo. Valeu!